Nesta segunda-feira, a cidade de São Bernardo do Campo, no ABC Paulista, amanheceu com 200 cruzes fincadas em frente à sede da prefeitura. O ato, organizado pelo movimento de luta nos bairros, vilas e favelas, chamou a atenção de quem passava no entorno do Paço Municipal, sede do governo Orlando Morando. As cruzes simbolizavam as 208 mortes registradas na cidade pelo novo coronavírus. São Bernardo é uma das cidades do ABC com maior índice de contaminação pela Covid-19. Oficialmente, o município registra mais de 1.400 pessoas infectadas. De acordo com dados da Prefeitura, a região do Montanhão, que fica na periferia, tem o maior número de contaminações. Já foram mais de 170 casos confirmados. Coordenador estadual do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, João Coelho destaca que nas grandes periferias das cidades, o poder público está ignorando a pandemia e quem sofre é a população mais vulnerável. A gente organizou esse ato em São Bernardo para poder denunciar e propagar a situação que as famílias têm vivido, principalmente nas periferias da cidade, nos bairros mais afastados, porque a situação é de uma crise econômica muito grande, então as famílias quase todas estão desempregadas, os trabalhadores informais não estão conseguindo trabalhar, as empresas estão demitindo muita gente, mesmo quem está trabalhando, muita gente teve redução de salário, então a situação está muito difícil. Sobre essa questão, a prefeitura não tem tomado nenhuma ação, né? A distribuição de cesta básica é pífia, é muito pouco, não chega para a grande maioria das famílias. Não existe nenhum auxílio econômico, nenhuma distribuição de mantimentos, etc. Moradora de São Bernardo e integrante do movimento de mulheres Olga Benário, Alana Matos ressalta que o prefeito Orlando Morando faz propaganda falando que a situação está controlada, mas a realidade é completamente diferente. A ativista enfatiza que as mais de 200 mortes na cidade em consequência da Covid-19 mostram que o município tem um alto índice de letalidade na região do ABC. Estive presente hoje no ato no Paço Municipal de São Bernardo do Campo. A nossa principal reivindicação, na verdade, é a respeito das 200, hoje, né, completo, 208 mortes registradas por coronavírus na nossa cidade. E, ao contrário do que muito propagandeia o prefeito Orlando Morando, dizendo que aqui a coisa está controlada, que não avança. O São Bernardo do Campo é das cidades, né, com mais casos e mais mortes. Essa situação, ela é fruto de descaso, né? A gente tem um hospital gigantesco que está pronto e que não tem profissional, assim. Então, isso é muito grave. Além disso, a gente também estava com uma pauta pelo Fora do Bolsonaro contra esse avanço fascista, né, contra essa escancarada tentativa de golpe no nosso país, né, um golpe militar ou um golpe miliciano. Ainda segundo João Coelho, os auxílios emergenciais anunciados pelos governantes não estão chegando como deveriam nas comunidades. Ele também lembra que em São Bernardo, o número de médicos na saúde é insuficiente para atender as famílias. A própria questão da saúde, né? A nossa cidade é a cidade que tem uma taxa de médico por habitante que é menor do que a taxa do ABC, do Estado, e até menor do que a taxa nacional. E as pessoas estão sendo obrigadas, né, muitas, a continuar saindo de casa. A quem não está desempregado está sendo obrigado a trabalhar em condições. A sua saúde não é garantida, em que a possibilidade de contaminação é muito grande. Nós fizemos esse ato para denunciar isso e para cobrar medidas efetivas, né, tanto da prefeitura, mas também do governo do Estado e do governo federal, porque o auxílio de R$60 não está chegando para boa parte das famílias. O auxílio merenda que foi anunciado não chega para boa parte das famílias. Né? Os hospitais que foram abertos, muitos deles têm denúncia de corrupção na compra de EPIs, de máscara. Não tem médico na cidade suficiente para poder atender as famílias. A situação está muito grave, muito difícil, e a gente precisa realmente que o poder público assuma a sua responsabilidade. Outra reclamação dos movimentos que realizaram o protesto nesta segunda-feira em São Bernardo é que não há testes na rede pública de saúde. De acordo com as entidades, moradores com sintomas de coronavírus buscam atendimento na rede pública, mas além de não conseguirem um diagnóstico, são medicados e orientados a voltar para casa. Cosmo Silva, Rádio Brasil Atual. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.